coisa boa. E para quem está chegando agora, não sei se ainda tem mais alguém chegando, mas essa é uma live de rua. A live de rua acontece aqui na cidade de Oeiras, Piauí, na casa da minha mãe, Belinha, numa esquina bem movimentada. E pensando em me comunicar com as pessoas aí fora, já que nós estamos aqui dentro isoladas, eu pensei nessa solução, né? Pra gente se aquecer. Aquecer o coração através da música. E as pessoas hoje estão se comunicando muito assim, né, à distância. Mas a gente necessita, né, ver as pessoas. Então a porta que está entreaberta. Lá na frente eu vejo que tem pessoas sentadas na calçada. Tem gente aqui passando na calçada de máscara. Minha amiga Salomé. E essa é a live de rua, da rua Getúlio Vargas, em Oeiras. Essa música é uma música de Céu, uma cantora chamada Céu, chama 10 Contados. E ela fala de uma coisa muito interessante, de um tempo que só existe meio ilusoriamente pra gente aqui nesse planeta. Meu amor, não se atrase na volta, não. Meu amor, meu amor, não se atrase na volta, não. Meu amor, meu amor, mandei uma mensagem a jato, as entidades. Me acompanhar em alguns ritmos que são difíceis de executar, mas eu vou tentar. Ela também tem uma letra muito, são muitas palavras, mas eu vou tentar cantar, porque já fica para como um ensaio para a próxima. Baby, se você...
Lavar Ribeiro. Vou fazer a minha última música de hoje. E aí eu vou também fazer um repeteco aqui. Eu vou cantar uma música que eu cantei domingo passado, que também é uma música que eu gosto muito de cantar e tem um significado especial para mim também. Essa também não precisa nem apresentação. Das pessoas que estão ouvindo na rua, aqui em Oeiras, em todas as cidades. Eu queria encerrar hoje, semana passada eu encerrei com uma música que falava de paz. E hoje eu queria arriscar cantar uma música que tem bem o tom desse horário, né, dessa hora. Maria.
Vandinha, eu de apresentado, tomando conhecimento pela vez segunda dessa sua live da rua, nome muito sugestivo, e você está passando esse período, dessa temporada de quarentena aqui com sua caríssima mãe, a Melinha Queiroz, fazendo seu crochê. Muito isolada, todo mundo prevenido, como deve ser mesmo. E eu vim aqui, de última hora, tá entendendo? Para passar também, fazer essa gravação. Foi um prazer ter você. Agora. Espectador. Ao vivo, né? Agora é o seguinte: a gente tem que mais divulgar essas suas lives para. Olha, o que choveu de. Comentário de pessoa acessando aqui. Então eu não sei nada, né? Pois é. Muita palavra Então, o certo é que eu faço uma provocação. Provoca. Vamos fazer no próximo domingo, além do seu canal, do canal, melhor dizendo, da Melinha, através do YouTube? Eita! Vai ter música. O que você desejar? Eu toco. Não, você toca e toca bem. Eu escolho as músicas para cantar de acordo com a minha facilidade no violão. Então, às vezes eu gostaria de cantar outras músicas, mas os meus dedos não alcançam, assim, esses acompanhamentos. Vamos superar toda essa dificuldade. Mas se tudo bem, assim, eu escolhi músicas simples para cantar. Pronto. Pra me acompanhar, então. Agora, me permita, ao final dessa nossa transmissão aqui, de improviso, eu não posso deixar de fazer uma referência a duas pessoas icônicas na minha vida, que foram a caríssima Mãe Sila e o velho professor Posidônio de Queiroz. Bem, pessoal, é com muita satisfação que eu peguei essa carona aqui e essa transmissão ao vivo, e se encerra agora. E com meus cumprimentos sinceros e meus aplausos verdadeiros e merecidos para essa profissional, essa artista feita, nossa, a Wanda Queiroz, cantora consumada. Parabéns, Vandinha, parabéns, Oeiras.